Gente, o governo federal anunciou um novo modelo de carteira de identidade para o Brasil, viu? O objetivo é unificar o número da documentação em todas as unidades da federação, isso por meio do cadastro de pessoas físicas, o CPF. Começa a valer a partir desta terça-feira, dia 1º de março, a emissão do novo modelo de carteira de identidade em todo o país, o novo RG. O objetivo, segundo o governo federal, é unificar o número do documento em todas as unidades da federação por meio do CPF. O decreto que regulamenta a lei foi publicado no Diário Oficial da União e o prazo para que os institutos de identificação estejam aptos para emitir um novo documento vai até março do ano que vem. Na avaliação do advogado Tiago Siriahata, especialista em tecnologias, a versão digital facilita a vida do morador. Esse documento agora, desta forma, ele visa, primeiramente, facilitar o acesso, tornar muito mais rápido, né? Evitar aquelas pessoas que esqueciam o documento em casa, porque o smartphone ninguém esquece, mas o RG e os documentos pessoais aconteciam muito. Mas, principalmente, diminuir os custos da sua emissão pelo governo federal, pelas instituições de segurança pública, e principalmente torná-lo mais seguro. O RG digital, ele possuirá um QR Code, e com esse QR Code, a autoridade pública ou para quem você deseja mostrar o seu RG digital poderá verificar a sua autenticidade. Eu tenho certeza que a decisão do governo ela é extremamente acertada, porque vai diminuir os custos para o cofre público com emissões de documento, principalmente naquelas questões de extravio. Isso diminui os custos também para o cidadão, que agora terá muito mais fácil o acesso a um documento tão importante, né? Mas afinal, o que muda na prática? A grande promessa é a unificação de dados. Atualmente, as pessoas retiram a carteira de identidade em uma unidade da federação com um número. Porém, em caso de perda e solicitação em outro estado, por exemplo, a numeração vem diferente. Na prática, até então, seria possível ter 27 números de RG diferentes no país. Inclusive, esse RG digital agora, ele passa a valer em toda a região do Mercosul. Então, até as autoridades internacionais também poderão verificar a autenticidade deste documento. Nós vivemos na era digital, hoje os pagamentos são feitos de forma digital, a votação, muito importante, é feita de forma digital. Então, essa tendência de que nós digitalizemos todos os serviços, ela vem para ficar. A modernidade ela tem que ser adotada para que nós possamos abandonar o passado e torná-lo mais seguro para o futuro. A segurança digital ela é muito maior do que a segurança no papel. Ao invés de sair de casa carregando RG, CPF, CNH, tantos documentos, somente um novo RG será necessário. O documento promete ter uma identificação única, por meio somente do CPF para todo o país e que poderá ser consultado pela internet. A numeração será única e a autenticidade poderá ser checada por um QR Code, inclusive no modo offline. Nem precisa ter internet nesses casos. Com isso, apenas o número do CPF será considerado. E outra novidade, válida para viagens internacionais, é o código chamado NRZ, que é o mesmo número de identificação que consta no número de passaporte. O especialista destaca que justamente por ser um documento digital é que o morador precisa estar ainda mais atento aos riscos de fraude. É uma segurança maior para o cidadão e é uma segurança maior principalmente para a sociedade, porque as autoridades públicas conseguem agora fiscalizar com mais facilidade se aquele documento é ou não verdadeiro. E se evita fraudes, a pessoa que usa esses documentos de terceiros ou falsifica o documento para tentar obter algum ganho ilícito, e também aquela pessoa que não tem nada a ver com uma situação, não sabe nem que seu documento havia sido clonado ou havia sido adulterado. A Secretaria de Segurança Pública de Mato Grosso do Sul ainda não disponibiliza o aplicativo para download do documento. Mas futuramente será o próprio usuário quem irá fazer o RG digital pelo próprio celular. Para isso, alguns cuidados precisam ser adotados.
é verificar se aqueles dados estão corretos, se não há nenhuma alteração que ele desconheça e principalmente com quem ele irá compartilhar, porque haverá a opção de você poder compartilhar esse documento. Toma cuidado com a forma com que você compartilha, para que sempre você saiba para quem você está enviando o seu documento. Mas quem não tem um smartphone, ainda existem pessoas que não têm, o RG atual, para quem tem menos de 60 anos, ainda será válido pelo período de 10 anos. Então não precisa correr para comprar smartphone, se você é um jovem que ainda não tirou o RG, fica tranquilo, o RG será válido por 10 anos. Para quem tem mais de 60 anos, o RG ainda é válido indefinidamente.